Olá, pais irresponsáveis! Hoje trazemos a dica de como é importante ensinar as nossas crianças a cuidar de um ser vivo. Deus nos criou objetivando nossa evolução, mas como evoluir sem o cuidado com tudo que nos rodeia? Nossa evolução depende de um cuidando e aprendendo com o outro. Convido a todos a trazerem às suas crianças uma plantinha ou um animalzinho de estimação, para aprenderem desde pequeno a cuidar do ser vivo. Uma plantinha ajudará a criança a ver o desenvolvimento dela, suas folhas, flores e frutos surgindo, o quanto de água regar, observando que com pouca água ou com muita água ela poderá morrer. Isso traz a reflexão de como ensinar as crianças a regar o jardim de nossas relações. Muito carinho de forma sufocante poderá prender o outro, não dando oportunidade do amiguinho expressar também suas ideias, seu modo de ser, como nas relações abusivas quando adultos. E pouco carinho também pode trazer da sensação de pouca importância um com o outro, sem empatia. Assim, a importância do equilíbrio nas relações, e as plantinhas ensinam muito de forma simples e natural. Um animalzinho, como um cão, um gato ou até mesmo um peixinho, mostrará o cuidado na alimentação, na observação, no que se pode tocar nos bichinhos. E tudo isso leva-nos a refletir sobre o cuidado com o próximo. Portanto, cuidando da natureza, dos animaizinhos e principalmente do coração um do outro, poderá nos levar à evolução que nos conduz ao reino dos céus. Que tal começarmos um novo cuidado? Fiquem na paz de Deus e na luz de Jesus, e até a próxima!